saudamos a igreja com a paz. Com a permissão do pastor, queria pedir oração aqui e agradecer a Deus também. Deu hoje. Livramento que ele nos deu hoje ali em casa. O poste começou a pegar fogo na casa da minha mãe. E a gente estava se arrumando para vir para a igreja. Aí minha mãe correu para casa do vizinho, correndo, saindo com as crianças para fora. E minha mãe nem ia vir na igreja hoje. Tantos problemas que estamos passando aí. Vocês viram, devem ter visto aí a tragédia dos primos da minha mãe, das primas. E a minha tia que está na UTI, está entubada. Só Deus para ter misericórdia. Mas hoje, para a honra e glória do nome do Senhor, minha mãe veio. Amém? Está aí e o inimigo está derrotado. Amém? Deixa o mundo